Senhoras e senhores, onde almoçar em Porto Galinhas? Onde comer em Porto Galinhas? O videone vai ser esse hoje, hein, galera? Fica no vídeo aí, não sai não, gente. Let's go! Let's go! Vou começar por aqui, gente, ó. No Farol Café também serve almoço, hein? Muito bom. Prato executivo a partir de R$24,99 aqui no Farol Café, galera. Olha só. Tá aqui, ó. A partir de R$24,99. Vou mostrar o cardápio aqui do Farol Café pra vocês. Aqui, ó. Hoje tem bolonhesa, R$24,99. Bisteca cebolada, R$29,99. Bisteca de porco, tá, gente? Frango na chapa, R$29,99. Parmegiana, R$34,99. Camarão empanado, R$39,99. Peixe empanado, R$39,99. Picanha grelhada, R$44,99. Aqui no Farol Café, que fica na Rua das Sombrinhas, tá certo, gente? Olha só. Fica na Rua das Sombrinhas o Farol Café. Vamos para outro lugar? Vou mostrar mais restaurante para vocês. Fica aí, gente. Não sai. Estou aqui no Sabores de Porto, aqui em Porto Galinha. Fica do lado da Rua da Sombrinha também. Vou mostrar o cardápio para vocês. Refeição caseira a partir de R$25,90 aqui no Sabor de Porto. Tá aqui, ó. O cardápio dele aqui, gente. Aqui, a refeição caseira, assim, gente. Frango cebolado, R$25,90. Bisteca suína, R$29,90. Frango à milanesa, R$31,90. Bife à milanesa, R$33,90, tá? Aqui, carne cebolada, R$34,90. Filé de camarão de manteiga, R$34,90. Carne de sol cebolada, R$34,90, tá? Aqui nos Sabores de Porto, aqui do lado da Rua das Sombrinhas, tá, gente? Muito bom. O preço tá bacana. O preço tá bacana demais. Vou mostrar mais restaurantes pra vocês. Aqui pra vocês. Fica aí. Estamos chegando aqui no Farofa Fina, restaurante Farofa Fina aqui em Porto de Galinhas. Tá certo, buffet? Por quilo, R$8,00, é isso mesmo, todos os dias aqui, ó. Farofa Fina, vou mostrar o cardápio pra vocês aqui do Farofa. Muito legal, tá? Vamos ver aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Buchada de bode também tem aqui, ó, buchada de bode. Acompanha pirão da própria buchada, arroz, vinagrete para uma pessoa, R$85,90, tá? Muito bom. Isso tem também baião de dois também aqui, ó. Para uma pessoa, R$79,90, duas pessoas, R$149,90. O baião de dois vem o quê, gente? Carne de sol, charque, calabresa, bacon, arroz, feijão de corda, queijo coalho, finalizado com manteiga de garrafa ou requeijão. Olha, bacana, viu? Deu água na boca agora, hein? Tem galinha caipira ou cabidela também, R$72,00 para uma pessoa. Tem o que mais? Filé de bode, já falei, né? Manta de bode. Isso é interessante, hein? Manta de bode. Vem o que nessa manta de bode, hein? Costela de bode na manteiga de garrafa. Acompanha arroz, farofa de ovo e mix de salada verde, tá? Duas pessoas, R$150,00, tá? Esse manta aí. Muito bom, tem o Mato Sertão, tem trio nordestino, tem filé de frango, tem carne de sol. Maravilhoso, hein? Restaurante top aqui em Porto Galinhas. O Instagram dele, ó, Farofa Fina Porto, tá? Entra no Instagram dele lá, Farofa Fina Porto. Muito bacana, gente. Tem mais aqui, ó. Eu quero ver o prato executivo. Ah, mas aqui é a parte dos drinks também, ó, drink. Tem arrumadinho, tem caldinho, isso aqui é o petisco, né? Tem bolinho, tem camarão crocante, tem camarão alho e óleo, tem tripinha de boi também, ó. Dadinho de tapioca, chapa nordestina, pastel, caldinho. Maravilhoso, fica aqui na Rua dos Navegantes, galera, esse restaurante, muito legal. Muito bacana, viu? A galera me pede muito, onde que tem buchada de bode, tem bode cozido. Filé de bode, rapaz. Show de bola, viu? Tem moqueco aqui, ó, moqueco borete. Aqui já é comida vegana, tá, gente? E vegetariana aqui, ó, vegetariana. Vegana e vegetariana pra vocês aí, quem não come carne, né? Moqueco borete, tem a salada tropical, tem a salada de camarão, tem a baião de alecrim. Show, viu? Show de bola. Muito legal, gente. Fica aqui, ó, vamos mostrar a fachada para vocês do Farofa Fina. Vou esperar passar aqui o bug. Olha só. Aqui, ó. Esse é o restaurante, tá? Farofa Fina aqui em Porto de Galinhas. Sempre tem música, viu? Forró das 9, das 7 da noite às 22 horas. Olha aí. Tem forrozinho, hein? Ao vivo.
Coisa boa. Seja bem-vindo ao Farofa Fina aqui em Porto de Galinhas. Gente, tô aqui no Taco Mexicano aqui em Porto de Galinhas. Outro restaurante que fica na Rua dos Navegantes, muito legal, tá bom? Vou mostrar o cardápio pra vocês aqui, o Taco Mexicano. Tá aqui, ó, gente, almoço, executivo, olha aí, galera. Frango acebolado, R$22,90. Frango à milanesa, R$22,90. Bife acebolado, R$25,90. Bife à milanesa, R$25,90. Peixe, filé de peixe, R$22,90. Acompanha, tá, gente? Arroz, feijão, purê de salada. É, aqui no Taco Mexicano. Olha só, tá aqui, ó, os pratos, ó. Acompanha um copo de suco grátis, tá bom? São os pratos para vocês, R$22,90. São esses daqui, ó. Muito bom. Taco Mexicano aqui em Porto. E o suco é grátis, é? O suco é grátis. E tem um suco grátis, gente. Olha que bacana. Seja bem-vindo ao Taco Mexicano, viu? Vem almoçar aqui no Taco Mexicano. Fica na Rua dos Navegantes, galera. Muito próximo. No antigo Museu de Cera. Em frente ao Museu de Cera aqui, ó. Vocês viram, gente? No Taco Mexicano o suco é grátis, hein? Muito bom, que legal. Vou mostrar mais esse restaurante pra vocês aqui. Ali na frente sempre mostro pra vocês. Lá no, na galeria do calçadão tem uns preços bacanas também de algum almoço. Vou lá mostrar pra vocês, tá? Muito bom. Tem pra todos os bolsos aqui, hein? É Porto de Galinhas. Porto de Galinhas é assim. Muito bom, galera. Fica aí, gente. Fica aí que eu vou mostrar mais pra vocês. Beleza, gente, tô aqui na galeria do calçadão, gente. Vou mostrar alguns restaurantes que tem aqui dentro, né? Tem o Porto de Sapore, tem o Via Portuária, tá certo? Eu tô aqui com o cardápio do Porto de Sapore, tá aqui, ó. Almoço a partir de quanto, meu amigo? R$17,90, muito barato, hein, gente, ó. Calabresa frita R$17,90, tem frango grelhado R$21,90, frango empanado R$22,90, camarão alho e óleo R$23,90, peixe empanado R$24,90, muito legal, tá, gente? Tá aqui, ó, Porto de Sapore lá dentro. Vou mostrar pra vocês onde que fica esse restaurante, tá? Aqui também tá o Via Portuário também, lá bacana. Vou lá mostrar pra vocês onde que fica. Fica lá no, na praça de alimentação, né? Muito legal. Eu sempre almoço por aqui quando eu tô em Porto de Galinha, quando eu vim. Quando eu quero almoçar, eu sempre almoço aqui na praça de alimentação, aqui dentro da galeria. Bacana, viu? Quando vim pra cá, fala que vem pelo canal Tube Vlog, indicação de Nildo. Muito legal. Aqui dentro, gente, ó, que bacana, ó. Ali fica o Minas Nordestina, fica o Porto de Sapore e fica também Via Portuária. Bacana, vou mostrar até o cardápio também aqui pra vocês. Já mostrei o Porto de Sapore, agora vou mostrar o Via Portuária pra vocês aqui. Fica aqui, ó. Olha só. Parmegiana de carne, R$32,50. Tá aqui, ó. Parmegiana de frango, R$29,50. Espaguete à bolonhesa, R$19,90. Bife acebolado, R$27,50. Carne de sol com queijo coalho, R$28,50, galera. Filé de frango, R$23,50. Frango à milanesa, R$29,50. Frango ao molho, queijo, R$30,50. Estrogonofe de frango, R$25,50. Aí, gente, tá bom? O cardápio aqui do Via Portuária pra vocês, tá certo? Muito bom ter Via Portuária. Também tem o Porto de Sapore também aqui, ó. Bacana também. Show de bola, como eu mostrei pra vocês lá no começo. Tá? Almoço abaixo de R$17,90, galera. Muito, muito barato. Aqui também tem a linha nordestina. Bacana. Show de bola. Fica dentro da galeria do calçadão. Não tem erro, tá? Não tem erro aqui pra vocês quando vir a Porto de Galinhas. Seja muito... Vou mostrar mais. Fica aí. Não sai do vídeo, não. Estou aqui em outro restaurante aqui em Porto de Galinhas. É o Porto Galo, né? Quem já almoçou aqui conhece. Vou mostrar o cardápio pra vocês aqui do Porto Galo. Restaurante bar, tá? Olha só. Para duas pessoas aqui, galera. Sugestão para duas pessoas. Tem a parmegiana, tem parmegiana de carne, R$99,90. É, de camarão, R$99,90. De frango, R$89,90. Dourado em posta com camarão, R$109,90, tá? Camarão na moranga, tá? R$134,90. Sempre para duas pessoas, tá, gente? Tem mais aqui, ó. Sugestão do galo para duas pessoas também. Picanha argentina, R$134,90. Camarão no chiclete, R$132,90. Contra filé na chapa, R$109,90. Bacana, viu? Tem mais aqui, gente, ó. Carne de sol, tem peito de frango, tem contra filé, tem queijo coalho, tem linguiça. Cara, muito bom, hein? Esse aqui é o mistão, gente, mistão do galo, ó. Tudo isso aqui vocês pagam R$174,90, ó. Acompanhamento, arroz, feijão, batata, macaxeira, espaguete, farofa e vinagrete.
Esse é o famoso mistão. Tem mais aqui, ó. Tem mais aqui também, ó. Camarão, milanesa. Tá R$26,90. Ao alho e óleo, tá R$21,90. Picanha com fritas, R$66,90. Isca de frango, R$39,90. Peixe com macaxeira, R$49,90. Restaurante Portugal, aqui em Porto. Bastante restaurante, gente. Bastante restaurante, né? E tem preço pra todos os bolsos aqui, tá? Almoço a partir de R$19,90, cara. Muito bom, muito bom. Coisa boa. E tem também, tem restaurante que serve também um copo de suco, como eu mostrei pra vocês lá, né? Um copo de suco grátis lá no Taco Mexicano. Muito legal. Aqui na frente também tem meu restaurante, gente. Tem mais, tem Maré Tudo. Vou aqui mostrar o cardápio pra vocês. Restaurante Maré Tudo. Os pratos executivos, tá? Cupim aqui, ó. R$33,90, tô vendo aqui, ó. Executivo R$33,90. Tem o filé de frango, tá R$28,90. Aqui, ó. Tá? Aqui no Mar é Tudo. Tem mais aqui, ó. Promoção de parmegiana R$22,90. Que barato. Filé de peixe R$32,90. Aqui no Mar é Tudo, gente. Tem mais aqui, ó. Olha só, promoção aqui, ó, contra filé. Tá, para duas pessoas, tá R$95,99. Tem um mistão para três pessoas, R$99,99. Tem o galeto para duas pessoas, R$69,99, tá? Maminha, R$95,99. Aqui no Maré Tudo, gente. Restaurante Maré Tudo. Tem mais aqui, ó, na frente, ó. Me Gusta. Me Gusta restaurante também. Outro. Vou mostrar o cardápio para vocês aqui do Me Gusta. Aqui, a carne de panela, gente. Para uma pessoa, R$25,90. Tá? Tem um baião de dois, para duas pessoas, R$69,90. Filé de frango, R$26,99. Posta de peixe, R$29,99. Sogonofe, R$26,99. Bife cebolado, R$30. Carne de sol, R$32,99. Aqui no Me Gusta Porto, tá? Esse também tem moqueca aqui, ó. Moqueca de peixe, para duas pessoas, R$99,90, tá? Camarão na moranga, tá? R$130 para duas pessoas. Filé de frango, tá? Posta de peixe, bife cebolado. Certo, gente? Muito bom. Obrigado, irmão. Me Gusta aqui, ó. Restaurante Me Gusta aqui em Porto de Galinhas. Bacana, hein? Tem pra todos os bolsos, galera. Muito legal, muito bom. E pra finalizar, vou finalizar aqui no Pitanga Restaurante aqui, ó. Maravilhoso. Vamos ver o que tem de gostoso hoje. Prato do dia pra vocês. Vamos ver aqui. Pitanga aqui, ó. Já tô vendo que tem bobó de camarão, tá, gente? Aqui, ó. Olha só. Bobó de camarão. Tem camarão ao quarto de queijo. Tem filé de salmão. Olha isso. Sugestão. Tem lagosta, tem peixada, tem camarão, tem moqueca, carne de sol, massa, picanha. Maravilhoso, hein? Fica aqui, gente. Ó, Pitanga Restaurante aqui. Em Porto de Galinhas. Bastante opção pra vocês. Tá certo, gente? Muito obrigado a vocês. Bom almoço pra você que chegar em Porto de Galinhas. Seja muito bem-vindo, tá bom? Valeu, gente. Fui.